Olá pessoal, estou aqui de volta para estar falando um pouco dessa soundbar da LG, a soundbar SK4D. Hoje eu vou estar falando um pouco aí das configurações de equalização de som pré-definidas da soundbar. Ela possui 3 teclas dedicadas para estar fazendo as configurações de equalização, que são as seguintes: Bass Blast, Cinema e ASC. Esse modo ASC fica mais ou menos aquela qualidade standard, qualidade normal, né? Mais comum. Enquanto as outras 3 teclas já oferecem uma imersão diferenciada. Vou estar colocando aqui, deixando no modo normal e depois eu vou estar trocando para modo cinema para vocês sentir um pouco da diferença aí dessa soundbar. Estou aqui com o Netflix já conectado. A soundbar também já está conectada à TV. Eu vou colocar um trailer de um filme aqui. Essa é a configuração normal. Vou estar mudando agora para modo cinema para você sentir um pouco da imersão dessa soundbar. Você tomaria? Você não sabe quem eu sou, nem o que eu faço. Mas vou fazer qualquer coisa para encontrar essa fonte. Então me diga, eu tô mentindo? Bem-vindos ao Projeto Tower. Nosso objetivo é simples: a próxima evolução da espécie humana. Já tomou uma dessas? Ela se deixa forte, deixa invisível. Você nunca sabe qual é o poder até experimentar. Modo normal. Nas ruas eles só falam de Modo cinema agora. E aí, qual o plano agora? Tiraram uma coisa de mim. Eu vou recuperar. Uma coisa? Ou alguém? Essa coisa tá destruindo a cidade. Sua filha tem a ver com isso? Modo Bass Blast. Eles pegaram minha filha. Podemos trabalhar nisso juntos. Modo cinema. Ainda tá com as perucas. Esse é seu poder? Essas figuras vão derrotar governos. O poder vai pra onde sempre vai. Para as pessoas. Elas já têm. Acham que podem deixar essa droga na minha cidade? Ou eu que acontece? Acho que a gente fosse Batman e Robin. Não somos Batman e Robin. Isso aqui não é filme, é vida real. Vamos nessa. Onde é que é minha filha? Vamos acabar com isso. Quer mais alguma coisa? Não, tô bem. Tô vendo. Tá aí pessoal, 3 configurações testadas. Por aí você já consegue ver que a qualidade é sensacional, imersão muito boa. A sensação que você tem é de estar realmente de uma sala de cinema com essa soundbar. E eu recomendo muito aí vocês que estão desejando adquirir, né, essa soundbar aí da LG, a SK4D. Só uma dica para vocês é estar pesquisando aí bastante valores, né? Se conseguir estar utilizando alguma ferramenta de preço aí para estar comparando aí, porque assim, nos últimos dias o dólar teve uma alta significativa e o preço de eletrônicos subiu demais. Eu fiz uma simples pesquisa e essa mesma soundbar ela está custando por volta de 15 a 20% a mais aí do valor que eu comprei na época. Tá bom? O pessoal também aí tem dúvida aí, questão de tamanho de sala. Muitas pessoas até me perguntaram, minha sala é pequena, será que essa soundbar vai me atender? E a resposta é que vai te atender e vai te atender muito bem. Minha sala não é tão grande, mede apenas 17 metros quadrados.
e a Soundbar ela tem um comportamento muito bom em espaços menores, enquanto que a home theater ela já se adequa aí mais em espaços maiores, justamente pela questão da distribuição, né, de subwoofer que você consegue estar fazendo. Um detalhe muito interessante dessa soundbar é que você pode estar fazendo as configurações aí de instalação delas sem fio. Muitas pessoas utilizam cabo ótico, mas hoje eu só utilizei só para testar. Não vi tanta diferença assim, por isso eu prefiro deixar aí conectado apenas sem fio. Até porque eu não gosto de fio espalhado pela sala. Você consegue ver um pouco aí do layout da minha sala e aparentemente não tem fio, porque eu não gosto de fio aparente. Na sala eu acho que um ambiente mais limpo, né? É bem melhor, é bem mais agradável. Então tá aí, pessoal. Essa foi um pouco da análise. Pessoal que tiver mais dúvidas aí pode estar deixando nos comentários. Não esqueça de se inscrever nesse canal, tá bom? Tô apenas começando aí. Se gostou, deixe seu like e até a próxima.